Falto tanto ainda, eu sei, pra você correr macio. Foi mal dado. Eu devia ter te falado sobre meu pai, né? Não podia ter deixado a gente chegar onde chegou sem te falar. Não vou te enganar, não. Eu levei o maior susto. É que eu tava com tanta vergonha, Dado. E eu tava com medo também que você também me cobrasse por causa dos crimes dele. Eu jamais faria isso, Fernanda. Olha, vai, me conta o que tava acontecendo entre vocês. Como é que era o relacionamento entre você e ele? Eu nunca soube direito como é que meu pai fazia pra ganhar tanta grana. Eu acreditava no que as pessoas me falavam, que ele era, sei lá, empresário, administrador. Pra mim tava tudo certo. Como é que eu podia desconfiar do meu próprio pai, Dado? E quando é que foi que você descobriu? Quando comecei a ler os jornais, eu fui achando tudo muito esquisito. O nome dele sempre associado às piores pessoas, às mesmas que frequentavam a minha casa. E aí eu resolvi começar a apurar tudo, porque eu vi que tinha alguma coisa muito estranha ali. E aí você começou a cobrar dele? É, comecei, né? E aí? Aí minha casa virou um inferno. A minha mãe fechou os olhos. Eu e os meus irmãos começamos a marcar cerrado em cima dele, mas ele sempre se safava, tirava o corpo fora. E aí eu fui me dando conta, Dado, que tudo que eu tinha na minha vida, tudo, colégio, roupas, viagens, tudo tinha sido pago com aquele dinheiro sujo, de chantagem, de trambique. Então você chegou a ter noção da dimensão da coisa? Não, eu não imaginava, Dado, que ele fosse tão podre assim. Só agora mesmo, quando tudo isso estourou, é que eu vi, que eu tive que ver. Ele é meu pai, Dado. Mesmo ele sendo um ladrão, eu gosto dele. Olha, a situação é essa. Eu tentei fugir, tentei me esconder. Eu assino as matérias com o nome da minha mãe, mas agora não dá mais. Eu tenho que enfrentar isso de frente. E o que você pretende fazer agora? Bom, a primeira coisa é te dizer que você não tem a menor obrigação de se envolver nessa sujeirada toda. Eu tentei poupar a gente, mas foi ingenuidade minha, né? Mais cedo ou mais tarde você ia acabar sabendo. A vida sempre vem cobrar depois, né? Você é um cara tão legal. Tenho certeza que se não fosse essa história toda, a gente ia se dar muito bem. Fernanda. Você acha que eu vou te deixar agora? Já é tarde demais, eu tô apaixonado por você. Baixou o nível. Cara, que nojo, né? Ele beijou ela na boca. É, tipo, você é ridículo, Fábio. Tudo bem, você não gosta de beijar na boca, que você tenha nojo. Eu até respeito, tá, Fábio? Agora não tem nada a ver você misturar a Fernanda com essa história. Quem tá misturando essas pessoas na malhação não sou eu. Fábio, deixa de ser grosso, garoto. Que isso? Imagina a Fernanda escuta isso. Não foi essa educação que a minha mãe te deu, não. Cara, quem escute? A educação que a minha mãe me deu foi que gente desonesta não presta. Opa, filho, olha como é que você fala, viu, garoto? A educação que a minha mãe te deu e que você é tão burro que não aprendeu, é assim, meu quanto é burro, sim. Sabe o que que é? A minha mãe ensinou pra gente que todas as pessoas são honestas até que se prove o contrário, você sabe disso? Ô, Luísa, meu amorzinho, se liga em mim, eu vou limitar, vou resolver a história. Na mesma academia que essa cidadã, Dom Mocota não fica. E como eu cheguei primeiro nesse reino... Ah, e aí, o que você vai fazer? Você vai botar ela pra fora? Não, Maria Fabi. Acho bom. Eu vou ser obrigado a fazer um abaixo-assinato
e pedir para essa pessoa se retirar da cadeira.